Oi, tudo bom? Vamos conversar sobre bruxismo. O bruxismo é impressionante, mas assim, a maioria dos pacientes, e inclusive dentistas, muitos dentistas ainda acham que o bruxismo ele é só quando você aperta ou quando você range os dentes. Mas hoje a gente sabe que isso mudou. O simples fato de você ficar encostando os seus dentes várias vezes ao longo do dia, ou manter esse encostar, ou você tensionar musculatura, né, mastigatória sem encostar os dentes, isso já é considerado um bruxismo, tá? E a gente tem dois tipos de bruxismo: um bruxismo que você vai fazer quando você estiver dormindo e o que você vai fazer quando você estiver acordado, o bruxismo da vigília, tá? Então a primeira coisa que talvez não tenham te contado: bruxismo não é só quando você encosta, ou quando você aperta, ou quando você range os dentes. É possível você ter bruxismo e fazer o bruxismo só contraindo a musculatura. Segunda coisa, desgaste dentário, ele não necessariamente significa que você tem o bruxismo. Então, muitos pacientes têm os dentes bastante desgastados, mas pode ser que eles no passado tenham tido realmente o bruxismo. Ou às vezes eles têm ausência de dente posterior e acabam sobrecarregando os dentes anteriores, né? Porque eles cortam e tentam mastigar com os dentes anteriores e eles acabam desgastando mais. O tipo de oclusão do paciente favorece esse desgaste. Então, o desgaste dentário não é um parâmetro muito seguro para você afirmar que o paciente tem um bruxismo naquele período, tá? Terceira coisa, nem todo paciente que tem o bruxismo vai desenvolver dor, vai desenvolver DTM. Tem pacientes que vão apertar, que vão ranger o dente, mas não vão sentir nada, porque a DTM ela é multifatorial, tá? Ela tem vários aspectos aí, vários fatores de risco que a gente tem que considerar em relação à DTM. E bruxismo é um fator de risco, só que não para todos os pacientes. Quarta coisa, nem sempre os fatores, os aspectos emocionais, psicológicos, eles têm uma participação, uma influência importante, tanto no bruxismo como na DTM. A gente tem que ter cuidado quando a gente começa a atribuir assim, a culpa toda aos fatores psicológicos e emocionais do paciente. Isso está acontecendo porque você está estressado. É muito fácil falar isso, não é? Isso está acontecendo porque você está estressado, porque você está ansioso, porque você está com depressão. Os fatores psicológicos, psicossociais, eles têm uma importância muito grande, eles têm uma influência, não é? Tanto a questão do bruxismo, principalmente o bruxismo da vigília, como a relação com a dor. Mas existem outros fatores também que influenciam e a gente, lógico, não deve menosprezar essa questão emocional, mas também não deve supervalorizá-la, tá? Então, assim, o paciente, quando ele chega pra gente, se tudo fosse emocional, se tudo fosse do psicológico, era só você encaminhar para um psicólogo, né? E fazendo uma terapia ficava bom de tudo. Então a gente tem que ter cuidado e avaliar o paciente como um todo, entender as causas, os fatores que podem estar relacionados, conversar com esse paciente, tá? Então essas são as 4 coisas que eu achava que você não sabia, mas que agora você sabe. Tchauzinho.